Bruce. Vamos nos atrasar pro filme. Tem certeza que chegaremos a tempo, Alfred? Não se preocupe, senhor. Minha nossa, para onde ele foi? Bruce, vamos perder o filme assim. Preciso da minha roupa. Olha, o fantasma cinzento. Preciso ir vestido de fantasma cinzento. Tá bom, tá bom. Quem a gente tá procurando? Preciso da minha capa, meus óculos e meu chapéu. Eu acho que eu deixei em algum canto do jardim. Permitam-me, senhores. Valeu, Alfred. Tem que estar por aqui. Ah, acho que eu vejo a fantasia. Isso, a capa. Capas são tão legais. Alfred, você viu meu chapéu por aí? A última vez que vi foi por aqui, mestre Bruce. Onde será que pode ter ido parar? E eu te vi com seus óculos mais cedo. Bem aqui, na casa de verão. Em algum lugar. Tá bom, valeu, mãe. Ai, onde será que eles estão? Achei os óculos. Agora só falta o chapéu. Não se preocupem. Sou bom em encontrar coisas, normalmente. Olha, papai, eu achei o chapéu. E das sombras surge o fantasma cinzento. Meu chapéu! Preciso do meu chapéu! Tudo bem, Bruce. A gente tem tempo. A gente só tem que ser rápido. Você sabia que tinha um filme do Fantasma Cinzento quando eu era criança, né? É, eu sei. Mas agora parece tão antigo e falso. É um clássico. Talvez você goste quando for um pouco mais velho. Cuidado, Bruce. Essa parte do jardim não é para crianças. Eu não tô com medo. Você tá aqui. Volta aqui, chapéu. Eu quase te pego. Beleza, Bruce. Pegue e vamos. O filme já vai começar. Eba! Aí está você. Bruce! Bruce, você tá bem? Sai daqui. Você está bem, mestre Bruce? Bruce, a gente tá aqui. Vai ficar tudo bem. Venham pra saber mais! Onda de crimes da gangue Falcone em Gotham! Vamos fugir da bagunça e pegar um atalho pelo beco do crime. Você acha uma boa ideia, Thomas? Achei um motivo pra se chamar Beco do Crime. Aí, senhora, passa a bolsa e o colar pra cá. Pai, ele tem um... Nunca dançou com um demônio sob a luz do luar? Vamos embora, Jack, antes que reconheçam a gente. Bom te ver, Sr. Falcone. Ei, vai ficar tudo bem. Já passaram 10 anos.
Aniversário da tragédia dos Wayne. Ninguém foi preso. Em notícias não relacionadas, Falcone sai da prisão de novo. Que chance Gotham vai ter se as pessoas boas não fazem nada? Esse cara tá acima da lei. A cidade toda vive com medo. Ei, valeu, cara! Bruce Wayne, o riquinho engomado. Eu quero falar com Falcone. Tá com algum problema, Sr. Cobblepot? Parece que tudo está sob controle por aqui, policial. Nossa, que sério. Já ouviu falar do poder de... Ei, tudo bem, rapaz? Pode mostrar a saída pro Sr. Wayne, pessoal? Esses caras precisam pagar pelo que fizeram. Você não tá falando de justiça, você tá falando de vingança. Que chance Gotham vai ter se as pessoas não fazem nada? Tô juntando todas as minhas forças. Acertou o... É o moleque Wayne! Você não vai nem cá perto do Sr. Falcone! Atrás de você! Peguem o Mauricinho! Vou mostrar pro Falcone que Gotham tá cansada de gente feito ele. Vamos ver se você gosta. Parece que a força da lei não era tão forte assim pra mim. Você tem coragem, admito. Já é mais corajoso que seu velho. Vim aqui te mostrar que nem todo mundo de Gotham tem medo de você. Quem conhece tem medo, rapaz. Olhe ao redor. Você vai ver 2 detetives, um policial e um juiz. Eu não pensaria 2 vezes em fazer você implorar na frente desse pessoal, que nem um cachorrinho. Sem ofensas, caramelito. Esse é um poder que não dá pra comprar. Esse poder é o medo. Devia ter dado uma gorjeta maior. Senhor Wayne. Quem é você? Meu nome é Ra's al Ghul. Tenho habilidades muito específicas. Habilidades que me tornam um pesadelo para pessoas como Carmine Falcone. Posso te oferecer um caminho. O caminho da Liga das Sombras. Tem nome de banda de rock. É uma liga. Se você se tornar mais que um homem, se mostrar devoção a um ideal, então pode se tornar algo totalmente diferente. E isso seria... Uma lenda, Sr. Wayne. Há uma flor azul rara que cresce apenas na encosta leste de Nanda Parbat. Se você a levar até o topo da montanha... Vou poder entrar na sua banda? Liga! A Liga das Sombras. Eu tô procurando uma flor azul rara.
Uma flor azul, rara, que só cresce no topo de Nanda Parbat? Ah, você conhece a Liga das Sombras? Eu vou achar essa flor primeiro. Você nem consegue usar esse treco. Não, espera! As flores azuis crescem perto do topo da montanha. Você nunca vai chegar. Isso é o que vamos ver. Opa! Então, você veio entrar na Liga das Sombras? Eu vim aqui cumprir o meu destino. E não pra ficar de papinho com estranhos. Tá, tudo bem. Mas você pode precisar da minha ajuda. Não consigo pensar em um único cenário em que eu não prefiro... Cuidado! Deslizamento! Acho que nem todo mundo chega no topo. Os iaques chegam. Acho que eu tô pegando o jeito com esse arpel. Você consegue, Bruce. Essa foi por muito pouco. Meu nome é Bruce. E o seu? Thalia, mas você nem vai usar muito. Assim que eu pegar a flor, você nunca mais vai me ver. Ah, olha! Uma flor azul. E aquele bode vai pegar ela pra nós. Valeu, amigão! Lado inútil! Precisamos continuar. Pode ter outra flor no pico, se tivermos sorte. Ah, agora somos um plural? Ah, vai lá, Bruce. Pela justiça, por Gotham, por algum motivo eu olhei pra baixo. Vamos nos separar e ver se você aprendeu alguma coisa mesmo. Ah, uma corrida? Vamos nessa. Venci! Nossos arpéus não vão chegar até o outro lado, ainda mais nessa tempestade. É, que jeito totalmente normal de subir uma montanha. Vamos acabar com isso. Peraí! Estamos vivos! Não comemora! A tempestade tá ficando bem forte! É só mais um obstáculo que nós precisamos superar! Thalia! Segura! Você tá bem? Tô sim. Vamos continuar. Isso vai precisar de nós dois. Vamos lá.
Estamos perto. É aqui que as flores azuis crescem. Ai, chega! Não sou sua guia! Estou aqui para cumprir meu destino! E se entrar para a Liga das Sombras? Ah, mas nós dois precisamos da flor para entrar no templo. Essa é a única em quilômetros. O que você procura, garota? Seguir o caminho do meu pai. Mesmo que ele não deixe. Talvez seu pai tenha motivos. E você, Sr. Wayne, está pronto para começar? Mal consigo ficar de pé. Tigre! Camarão tigre! Jiu-jitsu! Dança de salão! Vocês são habilidosos, mas não vieram aqui para dançar. Para superar o medo, vocês devem estudar os costumes dos ninjas. Dominem as habilidades do combate corpo a corpo. Aprendam a ficar invisíveis para os oponentes e derrotem eles sem serem vistos. Atordoem ou confundam os inimigos com a arte da Shuriken. Só então vocês estarão prontos para o teste final da Liga das Sombras. Poucas pessoas conseguem concluir o treinamento. Não há vergonha em desistir agora. Tudo bem, eu dou conta. Você vai ver. Se é pra alguém se preocupar, é você, Riquinho. Vejo que nossos estimados convidados nos agraciaram com sua presença. Primeiro, vejamos se vocês conseguem desviar dos ataques básicos. É só isso mesmo, Haas? Eu esperava mais desafio. Garanto, Sr. Wayne, que esse foi só um gostinho do que virá. Assim que seu foco tiver chegado no limite, é possível usá-lo de maneira devastadora. Continue derrotando inimigos para encher foco.
Encha o foco completamente para executar um ataque poderoso. Ah, vocês dois sobreviveram. Lição número 1. Nunca baixe a guarda. Nada mal para um riquinho. Você sabe como desaparecer. Vou ensiná-lo a ficar invisível. De verdade. Venha, temos muito o que fazer. Uma lição bem interessante à nossa frente. Sim, a habilidade de ficar invisível pode ser a diferença entre vitória e derrota. E nunca mais... Não tem uma rota mais segura pra gente pegar, não? Não dá pra atravessar com todos esses destroços na frente. É melhor... Construir alguma coisa pra lidar com isso? Resolvido. Talvez seja melhor tentar de novo. Aí, sabia que a gente ia conseguir. Até que enfim. Imagino que quiseram me deixar esperando. Primeiro, vamos verificar se conseguem evitar que esse adversário os veja. Agora, rápido, andem! Ótimo, ele não te viu. Nada mal para a primeira vez. Cuidado para não cair. Por aqui. Talvez agora seja a hora de um desafio mais avançado. Estão vendo esse tolo? Derrubem-no em silêncio, dando sorrateiramente por trás. Esplêndido. Como podem ver, esse método de ataque pode ser bem gratificante. Agora, tentem chegar ao outro lado da sala sem que vejam vocês. Não é como eu teria feito as coisas, mas deu certo mesmo assim. Acho que é por aqui. Seus poderes de observação impressionam. Esses postos mais altos permitirão que vocês embosquem inimigos do alto. Antes de encararem os desafios finais, um pequeno alerta. Caso um inimigo os veja, precisarão encarar as consequências. Então, basicamente, não seja pego? Você aprende rápido.
Que decoração mais curiosa. Somos ninjas, não decoradores. Aí, olha o Haas ali. Vamos prender ele e mostrar como somos bons. Vocês são habilidosos, mas ainda não são ninjas. O ninjutsu é a arte da paciência e agilidade, mas às vezes é necessário atacar à distância. Hoje vocês vão aprender a usar a Shuriken. Como armas? Ou distrações. Enganação e performance são ferramentas poderosas. Lição número 2. Sempre preste atenção no ambiente. Essa próxima lição deve ser fácil. Já sei um jeito ótimo de distrair qualquer um que entre na nossa frente. Não é apontar pra trás deles e falar, olha ali, é? Não. Boas-vindas. Peguem uma Shuriken e começaremos o treino. Agora, destruam os 3 alvos, jogando shurikens neles. Entendido. Bom. Agora que vocês estão equipados, vejamos como se saem em um ambiente mais prático. Ambiente prático? Eu não sei se estou gostando disso. Porque você está começando a entender. É moleza. Esse parece um pouquinho mais complicado. Será que isso é importante? Aqueles marados gigantes vão ficar bem onde estão, não é isso? Deixa pra lá. Consegui? Mas não sei se aqueles espinhos vão desaparecer pra sempre. Por que sempre tem que ser tão perigoso? Um monte de travesseiros também ia ser difícil de atravessar. Peraí, o que é isso? Tem alguém na área? No geral, uma derrubada 100% perfeita. Está mais pra 75 no caso, mas tudo bem. Que bom que vocês chegaram. Agora, concluam o treinamento com esse voluntário Aí! É impossível ter amigos demais! Sim, com a ursinha sagrada dele, a Lady Shiva. Opa! Tem alguém à frente. Entendido. Ótimo. Estamos do lado errado da montanha. Do lado errado? Como assim? Não tem problema. Só vai demorar mais um pouquinho. Talvez se você me dissesse aonde vamos. Eu sei. Precisamos construir algo para atravessar esse vão.
Essa deve ser a biblioteca do Dr. Dark. Com certeza tem alguma coisa útil escondida aqui. Que porta diferenciada. É um lugar bem diferenciado. Ou você não tinha percebido? Não é tão complicado. Caramba, colocaram guardas em todo o campo. Qual parte de Fortaleza Ninja você ainda não entendeu? Preciso de mais foco. Tenho que manter o foco. Eu sempre quis fazer isso. O pátio é logo ali. Por que estamos indo pro pátio? Você vai ver. Aquela porta é onde precisamos chegar.
Por que não podiam usar maçanetas normais? Abrimos uma porta desse tipo antes, mas parece que essa aqui tem 2 maçadas. O que é isso? Vocês não deviam estar aqui! Para que servem essas armas, Raz? A hora de Gotham chegou. A cidade virou um terreno fértil para sofrimento e injustiça. Ela precisa ser destruída. Bruce, pelo seu próprio bem, não dá pra voltar atrás agora. Não é possível que você acredite nisso. Gotham ainda pode ser salva. Existem pessoas boas lá. Quando a floresta cresce demais, um incêndio é natural e inevitável. Como a minha filha sabe. Sua filha? Pai, por favor! Sua compaixão é uma fraqueza que seus inimigos não têm. É por isso que ela é importante. É o que nos separa deles. O que você está fazendo? O que é necessário. Talvez haja tempo para uma última lição. Parece que subestimei você. Bruce, agora! Isso deve te ensinar a ter mais respeito. Vejo que confiar em você foi um erro. Gotham merece ser salva. Você vai ver. Peso, vai! Vai! Filha. Lição número 2. Sempre preste. Thalia, o Raz é seu pai? Sim, mas não posso explicar agora. Precisamos sair daqui. Lá se vai nossa saída.
Contemplem o elemento surpresa. Gentileza, fazer outra saída. Menos papo e mais pressa. Essa rota não parece mais segura que a anterior. É o que tem pra hoje, Bruce. Lembre-se, para vencer o sua tática é desleixada, mas eficaz. É um plano interessante, pai, mas você precisa aprender a aceitar críticas construtivas. Ainda dá tempo de parar. É hora de pagar por sua tolice. Dália! Não! Obrigado por destruir o templo secreto. Eu nunca gostei dele. Chama um táxi pra ele? Era um pesadelo. Pra começar, eles nunca pagavam as contas no prazo. Sabia que é a gente que faz as máscaras ninja? E eles nunca pagaram no prazo. Temos que pagar o aluguel da nossa cabana, sabe como é? O preço da madeira subiu muito. E tem aquele iate. Parece fácil de cuidar, mas custa uma fortuna.